então vamos embora lá para esse conteúdo top, maravilhoso. Deixa eu explicar para vocês como é que é. Esse conteúdo aqui alcançando aí uns 50 likes, viu pessoal? E se tiver pedido para que eu ensine passo a passo aí o tutorial para vocês, eu vou estar fazendo, certo? Ó pessoal, é assim. Só mostrar aqui para vocês olhar como é que tá. Muito top, né? Mas esse aqui, o último, dá para vocês entenderem melhor, certo? Olha, ó. Top, né? Esse girador aqui, pessoal, é um girador de cruz, tá bom? Ele tem 3 lados. Lado de cima, lado de baixo e o lado lateral, que é onde fica a pernada de anzol, certo?